Galera, vocês que estão nos acompanhando pelo nosso Instagram, DJ Santiago _ Eventos, muito obrigado pelo prestígio, pelo apoio. Hoje estamos com o nosso amigo, parceiraço, DJ Gaspar. Para quem não sabe, o nome do DJ Gaspar é Adroaldo Neves. Foi uma novidade para mim hoje e um prazer muito grande estar recebendo ele. Curtam, está só começando a live. Vai até que horas, Gaspar? 5, 6 da manhã? Música tem suficiente, né? Então tá bom. Valeu, galera. Curtam aí, a gente vai interagindo aí no chat. Ele tá também ali, ligadaço. Quiserem falar alguma coisa, pedir alguma coisa, alguma música, Raul, quiserem pedir pra tocar Raul, pode pedir que ele tá ligado. Valeu, pessoal. Hoje DJ Gaspar, diretamente, agora não mais de Araucária, e sim de Paranaguá, subiu pra vir fazer a live aí pra gente, hein? Esse merece.
Big shell bumping through the walls now, there's no time to hide.